Vocês acharam mesmo que eu não ia trazer uma maquiagem artística nesse carnaval? Claro que eu ia, né? Eu sou apaixonada em maquiagem artística. Não sou muito fã de carnaval. Então, pra mim, a melhor parte do carnaval é poder trazer essas maquiagens artísticas aqui pro canal. Escolhi fazer uma make de galáxia, que tá bombando aí, tá super em alta. E essa make aqui eu me inspirei no James Charles. Ele arrasa, né, gente? Sou muito fã dele. Então, se você tá aí sem ideia de fantasia pro carnaval, você pode improvisar uma de galáxia, uma roupa toda preta, cheia de estrelas, planetas, uma tiara, assim, cheia de estrelas. E essa make, que pode parecer difícil, mas não é. Ela é toda a base de esfumado, então você só precisa de alguns pincelzinhos aí que te ajude a fazer esfumado bem feito. A Camila Amaral, minha amiga, também fez uma maquiagem super legal hoje. Vou deixar pra vocês no box de informações, nos cards. Se inscreve no canal, deixa um joinha. Se você gostou dessa make, compartilha esse vídeo com seus amigos. E bora lá pro tutorial. Pra sua make ficar bonita e durar a festa toda, eu recomendo que você use um primer bom pra segurar a oleosidade. Esse da NYX é o meu favorito, ele diminui os poros e eu aplico por todo o meu rosto. Depois eu vou aplicar a base matte da Vult em todo o meu rosto. Não gosto de pesar muito a pele. O corretivo que eu vou usar é o Naked da Ruby Rose. Vou aplicar ali na região das olheiras, fazendo um triângulo. E com o Wonder Stick da NYX, eu vou fazer o contorno. Ele é fácil de aplicar, depois você só vem com uma esponjinha pra você espalhando. Você pode fazer o contorno, a iluminação, ele é perfeito. O pó que eu vou usar vai ser o mineral da NYX. Ele é um pó solto, então eu vou aplicar com esse pincel bem fofinho. Também vou usar o bronzer da NYX para fazer o contorno do rosto e o pincel de peixinho da Pink Gloss. Eu recebi esse pincel recentemente e tô adorando ele. Ele é muito fofo e muito bom para usar. Antes de começar a make, eu vou colocar uma fita de micropor na testa para delimitar até onde eu quero que fique a maquiagem. Essa fita vai fazer com que a make fique bem retinha ali na região da testa. E eu vou começar esfumando com um pincel bem fofinho a sombra preta da Vult, que ela é bem pigmentada. E eu vou esfumando até fazendo um degradê ali perto das sobrancelhas. Depois eu venho com um roxo pra fazer o degradê, a transição entre o preto e o roxo. E eu vou esfumando até embaixo, fazendo uns detalhes ali no nariz, no côncavo. Depois eu vou vir com a sombra pink da Vult pra esfumar a pálpebra móvel, o nariz do meio pra baixo e um pouquinho ali nas maçãs do rosto, na bochecha. Inferior, eu vou usar esse azul brilhante da Zanf. Vou aplicar esfumando bastante e jogando ele pra fora pra fazer um esfumadinho. Depois eu vou vir com o pincel roxo esfumando, fazendo um degradê entre o rosa, o preto, o azul e tirando todas as marcações. O que vai dar o tchan nessa make, gente, vai ser a sombra cintilante. Eu vou usar da Make B, o quarteto de sombras da Make B. E também o iluminador. Nessa make a gente vai usar muito iluminador. Vou aplicar ali na maçã do rosto, no nariz, abaixo das sobrancelhas, no cantinho interno dos olhos. Eu vou aplicar o lápis da Dylos, que é um azul brilhante.
e fazer um delineado de gatinho preto básico. Nos cílios eu vou usar duas máscaras de cílios da NYX para dar bastante volume. E entre uma e outra, enquanto vai secando, eu vou usar uma tinta branca artística para fazer várias pintinhas no nosso rosto, que vão ser as estrelinhas. Vamos fazer um monte de sardinha de estrelinha. E você pode fazer sem padrão nenhum, cada bolinha de um tamanho. Depois eu termino de aplicar a máscara de cílios preta. Vou colocar também um cílios postiço. Nos lábios eu vou usar o batom líquido Boca Nude da Mariana Saad com a Payot. E pra finalizar a gente tira a fita de micropor. Olha só como fica retinho. Conta pra mim aqui nos comentários o que você achou dessa make. Se você gostou dessa make, compartilha com as suas amigas, chama elas pra ir todos assim de galáxias. Te espero lá no Instagram, vou postar umas fotos dessa make aqui. Não se esqueça de assistir agora o vídeo da Camila Amaral, que tem uma outra maquiagem artística lá pro carnaval que vocês vão adorar. Um beijo, até o próximo vídeo e tchau, tchau!